E hoje eu recebo Josete Davis, que está na semana de abertura da sexta edição Morar Mais, edição inédita esse ano, com três casas, né, Josete? Vamos falar um pouquinho sobre isso? Isso, Ana. Esse ano a gente está com três imóveis. É a primeira vez que acontece isso. Eles são interligados e começa na Praça Milton Campos e termina na Rua Alumínio. Por causa disso, cada imóvel tem um tema. Então, o público está gostando muito. O primeiro é o Morar Mais Espaços Empresariais. O segundo, que é um imóvel de uma fachada mais clássica, é o Morar Mais Campo Praia. E o terceiro, o Morar Mais Espaços Urbanos, para quem já está pensando num apartamento, numa casa de cidade. É, para o visitante é um prato cheio Prato aí, com cheio. tantas opções de visualização de espaços que eles podem ter dentro de casa, no trabalho ou mesmo na casa de campo, né, Josete? Qual que é a expectativa para essa edição? Olha, esse ano, de todos os anos, é o melhor ponto que a gente tem, porque Afonso Pena com o contorno é tudo de bom, né? Uma confluência boa. Então, a nossa expectativa é que o público aumente ainda mais. Esse ano você manteve a questão da sustentabilidade em todos os ambientes, vai ter restaurante funcionando, os espaços públicos. É, o Morar Mais, ele tem alguns conceitos que são pilares básicos que a gente segue todo ano. Então, a sustentabilidade, o mais por menos, que é a pessoa saber dosar, fazer o high-low na decoração, a tecnologia, inovação, a brasilidade, valorizar o que é nosso, a customização, que é mostrar o lado artístico do profissional, o faça você mesmo, né? Esses são conceitos que a gente segue. E a sustentabilidade, nós somos pioneiros em mostra de decoração. Então, esses são conceitos que a gente segue todos os anos. Bom, eu recebi um e-mail dela com uma lista assim de detalhes de um ou outro É, ambiente as para grandes você sacadas. observar isso, tipo vasos que foram feitos, executados com pneus, entre outros itens. Você que está aí afiadíssima, que acabou de abrir a mostra, o que desses todos esses itens, o que te chamou mais atenção? Olha, são tantos, porque o Morar Mais é criatividade pura, né? Então seria até feio da minha parte se eu citasse um e não citasse outros, porque em todos os ambientes tem grandes sacadas. Isso está atraindo demais o público, a imprensa. É curioso, é bacana, é engraçado muitas vezes. Então, é ir para ver, porque tá muito interessante. Vale a pena conferir de E o que perto, o né? pessoal tem gostado muito é a nossa ala gourmet, que está sendo operada pelo circuito das cafeterias, junto com uma chefe que chama Débora, e com a Gusto e a Casa Valduga. Então a ala gourmet está muito movimentada esse ano e temos também um calendário de aulas de culinária. Bom, já que a gente está falando de calendário, a Morar Mais vai estar em cartaz até final de setembro. Nesse período, nós vamos ter a semana de design também. A Morar vai ser uma das atrações da semana de design? Isso, ela é uma paralela da Bienal Brasileira de Design, que esse ano Belo Horizonte está recebendo. Nós temos um espaço de 150 metros quadrados, a gente está apoiada pelo SEBRAE, e esse espaço, assinado por duas arquitetas e com curadoria do Rodrigo Câmara, está belíssimo, está realmente chamando a atenção. Nessa edição, a sexta da Morar Mais, Josete, tem muitos profissionais participando que pela primeira vez, estão na Morar Mais. Tem alguns que já fazem há 2, 3 anos e tem outros que estão Os estreando novatos. conosco. É. Isso é bacana. Todo ano a gente tem, né? Os novos e os que já são velhos conhecidos. Que é uma maneira da gente conhecer aí o É mercado, isso, os renovar. novos talentos. E ver o que, que o pessoal, para onde esse mercado está indo. Como é que vai ser o horário de funcionamento, os dias que a mostra está aberta ao público? Ela está aberta de quarta a domingo. Quarta de 16 às 22 horas, quinta e sexta, seguindo esse horário. Sábado de 13 às 22 e domingo de 13 às 19.
Bom, Josete, muito obrigada pela sua participação e sucesso em mais essa edição. E para você que está em casa, quer participar do nosso sorteio, basta enviar uma mensagem: quero participar do sorteio Morar Mais por Menos. Está valendo pares de ingressos, ok?